Bem-vindo a mais um quiz extraordinário. Eu sou a Duda. E eu sou o Henrique. Pergunta número 1. Qual dessas cores não aparece na bandeira do Brasil? Letra A, laranja. Letra B, amarelo. Letra C, azul. Vamos dar um tempo para vocês responderem. Quem respondeu letra A, laranja, acertou. A bandeira do Brasil tem as seguintes cores: azul, amarelo, verde e branco. Pergunta número 2. Por quantos anos a Bela Adormecida dormiu até ser acordada pelo príncipe? Letra A, 10 anos. Letra B, 100 anos. Ou letra C, 1000 anos. Essa é muito fácil, né, pessoal? Vamos dar um tempo para vocês responderem. Pessoal, quem respondeu letra B, 100 anos, acertou. Pergunta número 3. No alfabeto, qual letra vem depois do F? E, G ou H? Vamos dar um tempinho para vocês responderem. Pessoal, a letra que vem depois do F é a letra G, de gato. Pergunta número 4. Qual desses personagens do folclore vira lobo nas noites de lua cheia? Letra A, lobo mau. Letra B, lobisomem. Ou letra C, lobo-guará. Vamos dar tempo para vocês pensarem. E aí, pessoal, essa é muito fácil, né? Quem vira lobo nas noites de lua cheia é o lobisomem. Pergunta número 5. Qual desses meios de transporte é aquático? Letra A, barco. Letra B, trem. Ou letra C, avião. Vamos dar um tempinho para vocês responderem. Pessoal, essa também foi muito fácil, né? O meio de transporte aquático é o barco, então a letra A está certa. Então é isso, pessoal. Já curtiram esse vídeo? Aproveita para curtir agora. Vamos dar um tempinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! E aí, já curtiu? Espero que sim! Não se esqueça de compartilhar os nossos vídeos com todo mundo que você conhece. Se inscreva no nosso canal e fiquem ligadinhos para não perderem nada. Até o próximo vídeo com mais curiosidades. Bye, bye! Fui!